Senhor, igreja, Pai do Senhor, povo de Deus, Pai do Senhor, você que está aí em casa, Pai do Senhor, você que está em toda a parte do mundo. Estamos aqui na Igreja Pentecostal Fé e Libertação, onde daqui a 2 semanas estaremos a celebrar o nosso 22º aniversário e viemos ver alguns departamentos que estão a ensaiar para a festa da igreja. Então você é o nosso convidado, não saia daí. Temos surpresa para ti. Vamos fazer um pequeno assalto aos grupos que estão a ensaiar. Vem do nosso templo. E graças a Deus acabamos por encontrar o departamento de higiene a fazer o seu trabalho. Estamos aqui com a subcoordenadora do departamento que vai falar-nos como é que tem sido o trabalho de arrumação. Tia Antônia. Olá. A paz do Senhor. Fale-nos um pouco do trabalho de arrumação. Como é que tem sido o vosso trabalho? O nosso trabalho é uma bênção. Como tem visto, todos os sábados, as pessoas estão engajadas, tem mulheres, rapazes, todo mundo engajado para arrumar o templo, organizar o templo, para que no domingo tenha um culto abençoado, na graça de Deus. Para o dia 24, 25, o Departamento de Higiene e Limpeza, estamos a nos organizar de acordo com uma festa com tema para tabernáculo. Então, estamos a nos organizar desde as vestimentas, organizar a sala. Estamos a nos organizar para a festa. Muita surpresa e vamos dar o nosso melhor para este dia, para fazer acontecer essa festa. Fale-nos um pouco da sua experiência em trabalhar no meio de várias mulheres no departamento de higiene. Primeiramente quero agradecer a Deus e agradecer essa oportunidade para falar os microfones da nossa igreja. É para dizer o seguinte, fazer o trabalho de higiene da igreja é muito bom. Eu gosto muito de fazer esse trabalho, sinto-me muito bem fazer esse trabalho. E não só, sinto-me orgulhoso em fazer o trabalho de Deus. Está expectante para o aniversário da igreja, para a festa da igreja? Eu estou expectante, sim, para o aniversário da igreja, uma vez que pronto, continuamos a preparar o nosso trabalho. E no dia, então, 24, 25, faremos o melhor. Obrigada, a continuação do bom trabalho, que Deus abençoe. Muito obrigado. Deus abençoe. Assim terminamos mais um trabalho de reportagem com os departamentos que se encontram dentro da igreja a preparar o ensaio alusivo ao 22º aniversário da igreja. Esperamos por ti numa outra ocasião.